Já a seguir, Mickey Mouse e os super pilotos, todos juntos e em família, no Disney Junior Kids Party. Já a seguir, os marretas bebés, todos juntos e em família, no Disney Junior Kids Party. Já a seguir, Vampirina, todos juntos e em família, no Disney Junior Kids Party. Dragões, príncipes e princesas. Fish. Dois cães. Uau. E o rei da selva. Boa. Marretas bebés, vampiros. Vampirástico. Super pilotos e os seus carros de corrida. Brutal. O glamour e a elegância. E uma doutora cheia de esperança. Vamos lá. De 2 de dezembro a 4 de janeiro, todos juntos e em família no Disney Junior Kids Party. Perfeito. Um exclusivo Mel, disponível no canal 50. Come on.